de Pedro Damião, recebido pelos recrutadores Hugo, Pierre e o Simão Veja, e o Toque já subindo a rua 5 de outubro. É perfeitamente natural, excelente natural. E o júri naturalmente vai ter muito trabalho, um trabalho difícil. Cuidado que ele vai à tronqueira, ele vai à tronqueira. Estão a ver a diferença entre um touro puro e que não é puro? Ele limpa a tronqueira de uma franca. Ao longo dos próximos dias, várias corporações de bombeiros vão passar aqui pelas festas de Saora Correia. O da Fonte muito movimentado também, com muita mobilidade. É um touro com muito trapil, de resto. Devem ter na casa dos 500 quilos, qualquer deles. É difícil assim ao olho nu fazer previsões, mas... No final vamos à balança da farmácia central para conferir o tempo de tempo. Colocamos lá a moedinha e aí não restam dúvidas. Aquela balança não engana ninguém. Um rabejador.
Amanhã teremos aqui Peiros da Casa Irmãos Dias. E na... Thank you.